Antes da gente começar, eu quero te dizer que esse vídeo tem o apoio da Fotoseg, uma corretora de seguros de equipamentos fotográficos. Você pode fazer o seu seguro mesmo que não tenha mais a nota fiscal do seu equipamento e em qualquer lugar do Brasil. Utilizando o seu celular ou seu computador, você já fica sabendo na hora quanto que vai custar o seu seguro e ainda pode pagar parcelado. Mais sobre isso na descrição desse vídeo. Fala, seus loucos, tudo beleza? Eu sou o Álvaro Brizola e hoje eu quero cobrir um tema super polêmico na comunidade do audiovisual com relação às ciências de cor. Qual das fabricantes tem a melhor? Será que você gosta mais das cores das câmeras da Canon ou da Sony? Quer saber um pouco mais sobre isso? Fica aqui comigo. Ok, pessoal, vamos então direto ao assunto. Deixa eu te explicar como é que vai funcionar esse vídeo. Eu gravei uma sequência de cenas utilizando a Canon 90D e a Sony A7S3. Chamei uma de câmera A e a outra de câmera B e não vou te contar inicialmente qual é qual. Mas como eu estou comparando câmeras que são essencialmente diferentes, eu tive que tomar alguns cuidados para garantir a relevância desse teste. Por exemplo, eu gravei as cenas sequencialmente, imediatamente uma após a outra, para minimizar a variação do ambiente. Em cada cena, as câmeras foram colocadas sobre o mesmo tripé, que estava estacionadinho lá, paradinho, e também utilizei as mesmas configurações de câmera. Elas usaram 4K 30 quadros por segundo, shutter de 1:60 e ISO 100. A abertura do diafragma variou de cena para cena, porém eu mantive a mesma configuração nas duas câmeras. Outra coisa para se considerar é que a lente também influencia na renderização de cor, então por isso eu utilizei a mesma lente nas duas câmeras. Uma das lentes que eu usei, por exemplo, é a Sigma 18-35, que é uma lente para câmeras da Canon, porém eu utilizei esta lente na câmera da Sony porque eu tenho um adaptador que me permite fazer isso. Ainda assim, algumas coisas tiveram que ficar diferentes, e é importante que você saiba por uma questão de transparência. Por exemplo, a Canon 90D tem um sensor cropado, enquanto a Sony A7S3 tem um sensor full frame. Então, por isso, na 90D, essa lente aqui ficou a 18mm no zoom, enquanto nessa câmera eu deixei ela 28 a 29 para garantir a mesma composição. Eu acho que isso não vai influenciar, pelo menos não muito, na renderização de cor. Outra coisa é que tanto o sensor quanto o processador dessas duas câmeras são muito diferentes, e isso influencia na quantidade de absorção de luz que essas câmeras são capazes de entregar. Então, para isso, eu tive que utilizar um filtro de densidade neutra variável. Como eu estava utilizando as mesmas configurações fotométricas, eu ajustei cena a cena a luminosidade através de um filtro como esse. E filtros em geral influenciam sim a renderização de cor, porém esse daqui é um filtro de ótima qualidade e eu utilizei o mesmo filtro na mesma lente nas duas câmeras, então o pouco de influência que esse filtro entrega provavelmente vai ser idêntico ou muito parecido nas duas câmeras. Outra coisa que me chamou a atenção é que o balanço de branco oficial das câmeras são diferentes. Se você colocar as duas câmeras manualmente configuradas para 5.500 Kelvin, por exemplo, e apontar para uma parede branca, o tom de branco vai ser diferente entre uma câmera e outra, e eu acho que isso não faz parte de toda a questão de ciência de cor, é só uma questão de calibração de balanço de branco. E qualquer pessoa que estiver fazendo vídeo sério sempre vai calibrar o balanço de branco cena a cena para garantir perfeição. Então, por isso, em cada uma das cenas eu calibrei manualmente o balanço de branco e a quantidade de Kelvin ficou diferente entre uma câmera e outra. Para calibrar, eu utilizei um cartão Grey Card como esse e também um Color Chart como esse e fui lá manualmente, bem cuidadosamente, ajustando o balanço de branco para que as duas tivessem a mesma interpretação daquilo que é branco. Porque não é isso que a gente quer avaliar, a gente não quer avaliar a interpretação do branco, a gente quer avaliar as ciências de cor. Mas chega de ficar tagarelando aqui, deixa eu te mostrar as cenas e a gente volta já para conversar sobre isso. Vamos lá! We'll be right back.
Ok, pessoal, então, agora que vocês já viram todas essas cenas, deixa eu te pedir a gentileza de dar uma pausa nesse vídeo e ir lá nos comentários e me dizer qual câmera você acha que é qual. Vai lá e me diz qual que você acha que é a Canon, qual que você acha que é a Sony, e já aproveita e me conta qual das duas que você gostou mais. E a resposta de as duas são muito parecidas, eu não consigo perceber a diferença, é uma resposta válida, ainda que eu prometo que não teve nenhuma pegadinha. E se você já fez isso, aqui vai a resposta. A câmera A é a câmera da Canon e a câmera B é a câmera da Sony. E como eu não gosto de ficar em cima do muro, deixa eu te contar algumas coisinhas. Se você tivesse feito esse teste há bastante tempo atrás, comparando, por exemplo, a Canon 80D com a Sony A6300, você provavelmente concordaria comigo e diria que a Canon tem cores melhores. Eu acho que a Canon tem uma tendência aí para um mais magenta, né, mais avermelhado, enquanto a Sony tem uma tendência aí para um tom um pouco mais esverdeado. A Sony também gosta de entregar imagens menos saturadas, mais neutras, enquanto a Canon gosta de entregar os verdes da natureza mais marcantes, o céu mais azul e um tom de pele bem característico de Canon mesmo. Por outro lado, se você comparar câmeras mais modernas, como por exemplo a Canon 90D com a Sony A7S3, que foi o que a gente acabou de fazer, você vai perceber a evolução significativa do padrão de cor, da ciência de cor da Sony, de forma que é quase impossível perceber a diferença entre essas duas câmeras. Tendo dito isso, eu ainda prefiro o tom ou o padrão de cor da Canon. Importante que você sempre calibre o balanço de branco da forma correta em cada cena, porque senão você não vai ter uma comparação justa, mas ainda assim eu prefiro o padrão ou a ciência de cor da Canon. É importante ressaltar, porém, que na Canon 90D, por exemplo, eu não tenho perfis dessaturados, eu estou meio que restrito à ciência de cor entregue pela Canon. Enquanto na maioria das câmeras da Sony você recebe um S-Log2 e um S-Log3, que além de te dar um alcance dinâmico maior, te dá um ponto de partida mais neutro para sua correção de cor, de forma que agora você pode colocar a sua própria personalidade, o seu próprio estilo na sua correção de cor, que é uma coisa que me agrada muito e que na 90D eu não tenho a oportunidade de fazer. Mas gente, essa é a minha opinião e o que importa mesmo é a sua opinião. Então por que você não vai lá no comentário e diz se você concorda ou discorda de mim, me conta qual das ciências de cor que você gosta mais, se isso te ajudou ou não te ajudou a tomar uma decisão com relação a comprar uma câmera da Canon ou a comprar uma câmera da Sony. E já aproveita também e me diz se você gostou desse vídeo ou não, se inscreve no canal, clica no sininho para ativar a notificação e dá uma olhada nos links que a gente tem na descrição, porque tem alguns cursos aqui do canal que talvez vocês vão gostar também. Mas é isso aí por hoje, eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos, até a próxima, fui! Ok, pessoal, vamos então direto ao assunto e deixa... Droga de carro. A câmera A é a câmera dissesse que a Canon tem cores melhores. Melhor não. Melhor. Tá muito mais parecida do que a da Canon que mesmo no padrão comum, no padrão de cores standard, né? Não tô falando de... cores da uma após a outra para garantir... Ok, pessoal, agora dá uma pausa nesse vídeo. Fala, seus loucos, tudo bem? Fala, seus loucos, tudo beleza? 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 Não, tem que ter um pouco mais de energia. Fala, seus loucos, tudo beleza? Eu sou o Álvaro Brizola. Acho que agora ficou mais cara do Daniel.